Olá, sejam bem-vindos ao canal Índice Moraes Coach. Eu sou o Índice Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, também coach integral sistêmico formado pela FEBRASIS, analista de perfil comportamental, empresário, empreendedor digital, amante da vida e aprendiz. Eu venho nesse vídeo apresentar para você um livro fantástico, um autor sensacional. O Poder da Positividade, de Geraldo Rufino. Geraldo Rufino, um grande empresário, ele tem como uma vertente maior a positividade. Ele consegue enxergar o positivo até na pior situação. Ele conseguiu enxergar e consegue enxergar na pior situação da vida dele. Então, é uma das formas da gente encarar a vida, com certeza. Tomar isso como aprendizado e aplicar na nossa vida. E o tema desse vídeo é conquiste pessoas. Quando se fala de conquistar pessoas, isso serve para várias áreas da nossa vida. Porque se eu for para a área de negócio, empresas, negócios são pessoas. Eu me conecto com pessoas. Então, quando a gente tem essa visão, né, que a gente precisa melhorar a gente e melhorar nossas relações, porque isso vai abrir portas, oportunidades, né, de conhecer pessoas novas, de construir relações que network, enfim, abre para várias vertentes. Então, esse tema me remete realmente a gente investir nisso, investir na gente, no autoconhecimento, em melhoria para a gente e melhoria nessas relações, pessoas, como saber lidar com pessoas, né? E, enfim, é um mundo rico de possibilidades. Então eu convido você a essa vertente de conquistar pessoas. Isso me remete, né, um pouco como uma forma de compartilhar com vocês mais um conhecimento, um over-delivering desse vídeo. Existe o análise de perfil comportamental. Existem quatro perfis, né? Existe o dominante, o influente, o conforme e o estável. Então, quando a gente consegue entender a linguagem desses quatro perfis, a gente consegue botar pessoas no lugar certo para fazer as funções certas que ela realmente gosta ou tem habilidades para isso. E aí eu vou fazer essa analogia dessa questão de conquistar pessoas. Então, quando a gente sabe exatamente essa linguagem, como a outra pessoa ela interpreta, tem gente, por exemplo, que a parte de fala ela recebe melhor. Uma instrução escrita tem outro perfil que recebe melhor. Aquela explicação mais passo a passo tem perfis que estão mais adeptos a isso. Outros mais objetivo, né? Não tem paciência nesses detalhes, é mais pontual. E tem outros que é mais focado em relações. Então, só para com uma forma de contribuir mais ainda. É preciso focar em pessoa, conquiste pessoas, saiba de pessoas, saiba de você, saiba das outras pessoas. Conquiste verdadeiramente essas pessoas, faça esse network para com essas pessoas. E aí eu vou trazer um pouco que o Geraldo Rufino fala sobre esse tema, né? Ele fala além disso que eu falei. Ele vai falar que não existe discriminação de pessoas. É preciso você conquistar pessoas da classe baixa, da classe alta. Você precisa se relacionar. Não precisa, não é para ter julgamento nem preconceito. Se você consegue conquistar de forma abrangente essas pessoas, seja que nível for, você está nessa vertente do conquistar. Empático. Várias habilidades.
Ele fala o seguinte: em vez de pensar em conquistar clientes, precisamos pensar em conquistar pessoas. Trate as pessoas todas como iguais. Não existe ninguém mais ou menos importante. Se você gastar todo o seu dinheiro com médico para tratar uma doença, mas se esquecer de valorizar o faxineiro, está tratando de modo diferente duas pessoas que são igualmente a imagem semelhante de Deus e pode ajudá-lo tanto quanto a outro, mesmo que de maneira diferente. Se esse faxineiro não fizer o trabalho dele direito, você pegar uma infecção hospitalar, de nada terá adiantado o trabalho do médico. Então valorize a pessoa que está ali para te proteger e proteja em troca. Todos são iguais. Trate bem o seu semelhante. Nós somos interdependentes, nem que seja por energia. Se não quiser fazer por amor, faça por inteligência. Hoje sou convidado para muitos eventos de inovação, empreendedorismo, e fala-se muito em robotização, inteligência artificial, em tudo que as máquinas serão capazes de fazer, mas se esquece das pessoas, tratam as pessoas como se não valesse nada. E para fazer as máquinas, e se não para deixar a vida dessas pessoas melhor? Não consigo pensar em nada que tenha valores que seres humanos têm. E são eles que constroem grandes empresas, as máquinas que as mantêm, e não o contrário. As pessoas são a alma de qualquer negócio e devem ser conquistadas e não julgadas. Para conquistar qualquer um, antes de apresentar credenciais, eu acredito que pode dar gargalhada. A ciência já provou esse poder. O riso é uma coisa contagiosa. Tanto que os programas de comédia incluem áudios de risadas para nos fazer rir com mais facilidade. Isso tem raízes no mecanismo neurológico humano, que já levantou a possibilidade que os humanos tenham um detector de auditivo de risadas, um circuito neural no cérebro que responde exclusivamente ao riso. Uma vez acionado, o detector de riso ativa um gerador de risada e um circuito neural que nos faz produzir riso. Já experimentou dar uma risada para alguém que o fecha no trânsito? Uma vez eu saí do portão de casa e o primeiro farol fui fechado por um motoboy. Nem pestanejei, apenas fiz aquele gesto tradicional de paz e amor e sorri. Ele tirou o capacete e disse: "Aí, foi mal." E eu disse a ele: "Sem problema, acontece. Um ótimo dia para você." E ele sorriu e disse: "Para o senhor também. Deus abençoe, doutor." Além de acabar de ser diplomado em um doutorado que eu não tinha, ele ainda me abençoou. Com um sorriso, você reverte uma situação de raiva. Desarmei alguém que estava pronto para ser xingado. E assim foi a situação para Geraldo Rufino. O que ele quis dizer aí? Que essa habilidade de lidar com pessoas, lidar com emoções, lidar com situações como essa, como ele citou no livro, é algo que acontece no dia a dia. Tem muitas pessoas aí em alto grau de estresse e acabam fazendo, né, dando uma fechada, falando coisas que não é para falar. E aí, no momento que você reage, você entra na vibe, na energia dessa pessoa. Então, quando você não reage, você, no caso do Geraldo Rufino, ele sorriu, ele quebrou, ele neutralizou o algo ruim que poderia vir na direção dele. Então, o convite é isso: conquiste pessoas. Entenda de pessoas, entenda de você, entenda das emoções, entenda de inteligência emocional. Que isso faça sentido para você, isso. O quanto isso pode ser importante. Em qualquer profissão, em qualquer área da sua vida, isso pode ter uma importância tremenda para você. Pode fazer a diferença para você. 85% é emocional e 15% é racional. O meu incentivo aqui nesse vídeo é que você leia, né? Que você, o índice, eu não tenho tempo para ler. Abra, crie esse tempo. Tem gente que acorda uma hora mais cedo para ler. Isso é equivalente por dia, né? Isso aqui é equivalente a um MBA
ou um curso técnico a longo prazo, depois de 1 ano, depois de 2 anos. E você não tem ideia do poder do pouco todo dia. Isso é um poder incrível. Se esse vídeo fez sentido para você, curte, se inscreva no canal, acompanhe o nosso trabalho, compartilhe e continue nessa jornada junto comigo. Adquira o livro, leia o livro O Poder da Positividade Geraldo Rufino. Forte abraço, fica com Deus.